Hoje nós vamos falar sobre os benefícios e os cuidados que nós devemos ter ao treinar no inverno. No inverno não existe um exercício específico para o clima. O que existe são alguns cuidados que devemos tomar. Os aquecimentos mais utilizados agora no inverno são os aquecimentos de alongamentos ativos. Aeróbicos também são muito bem indicados, porém os alongamentos ativos são mais indicados ainda, pelo fato de lubrificar bem as articulações e evitar possíveis lesões. Só aquecimento não é suficiente para evitar as lesões. Ele deve ser monitorado junto com a carga também. Não começar com cargas excessivas logo de início, para quem pratica exercício de hipertrofia. Os cuidados devem ser bem claros. As pessoas que praticam exercício ao ar livre normalmente têm problemas respiratórios, pelo fato do ar ser muito gelado e acabar irritando as vias respiratórias. O mais correto é você buscar um lugar que tenha abrigo para promover esse tipo de atividade. No inverno é mais fácil para emagrecer. Porém, o que acontece? As pessoas têm um pouco mais de preguiça em sair de casa, pelo aconchego, pela aquela depressão de inverno. Porém, aí que seria interessante estar fazendo os exercícios. O fato de chegar o inverno, as pessoas gastam mais calorias mesmo parado para manter seu corpo aquecido. Isso é um favorecimento para quem está em busca desse benefício em emagrecer. No inverno, as pessoas devem tomar muito cuidado com as roupas utilizadas. Para quem vai treinar, use roupas mais leves, mesmo por baixo do casaco. E ao fato de sair da academia, depois do exercício, tomar cuidado em se agasalhar de volta, pelo fato de estar com o corpo aquecido e a temperatura externa da academia ser bem diferente da interna. Temos alguns benefícios também ao treinar no inverno. Um deles são o Projeto Verão. O Projeto Verão começa no inverno. As pessoas que têm interesse em ter um corpo legal no verão devem começar no inverno, ou quem já está treinando, manter o treinamento para assim chegar bem ao verão. No inverno nós temos a vantagem, como já foi dito, do metabolismo mais acelerado. Então é um fator interessante para quem vem buscar benefícios como emagrecimento. O fato de manter os exercícios no inverno também fortalece o sistema imunológico, assim evitando problemas respiratórios, gripe. No inverno também é interessante manter os exercícios físicos para fortalecer o sistema imunológico, assim evitando gripe, resfriado, problemas de sistema respiratório. Um fator que o exercício contribui muito também no inverno é o fato do bom humor, disposição, você tem mais disposição para fazer as coisas, já que no inverno a gente tem aquele efeito depressor do inverno, aquela preguicinha de ficar em casa, e às vezes algumas atividades durante o dia são acumuladas. O fato de você treinar, você tem mais disposição para estar cumprindo essas tarefas diárias. O treino no inverno também evita aquele efeito sanfona, aquele fator que engorda, emagrece, engorda, emagrece. Então o que acontece? Quem mantém o treino no inverno, provavelmente vai chegar bem no verão, não precisando se disponibilizar tanto para chegar ao seu objetivo. Sendo o inverno uma das melhores épocas para você manter a saúde também. Pessoas hipertensas têm um agravo durante o inverno. Quando elas treinam o inverno, elas já não sofrem esse problema. O inverno tem que levar em consideração que é como qualquer outra época do ano. Você deve se manter os exercícios físicos para manter o quadro de saúde. E então, mexa-se!